Ativar detector! É agora! Vamos! Pega ele! Dessa vez não! É isso aí! Você vai pro chão! Ele é muito forte! Vamos dar o pé! Não vão escapar do detector! Achei! Operação Ultra Veloz! Ranger Mercúrio! Satisfeito? Vocês ganharam desta vez, mas nós voltaremos! Eu vou esperar. Deve ter uma pista pra joia em algum lugar desta selva. E vamos encontrar. Somos heróis, lembra? É, tudo bem. Somos heróis. Mas essa selva é enorme. Muito obrigado por nos ajudar e por espantar aquelas feras cruéis. Sem problema. É o nosso dever. Queremos ter certeza de que vocês estão bem. Estamos, graças a você. E estão indo embora? Sim, nossa expedição chegou ao fim. E queremos que vocês fiquem com esta lembrancinha em agradecimento. Esta